arriver avec la bombe. Tout le monde ici là te connaît, Michel. Avant la main, on levé la collée, l'ité la caille. Like I pep noir. Tu quer ver? Não estava te esperando. Não dava pra ser em outro lugar? Num curto funeral. Não precisa ter medo, Efrande. Funeral não é pra ti. Sei que é o contato? Então vou me contar logo qual é a do trampo? Sou só intermediário. Tu já vai entender a parada. Em breve. Quem morreu? Tem alguma coisa a ver com o trampo? Tu acha que nós fez o funeral pra ti? Tá me vigiando? Pra saber se eu vim sozinha? Que tipo de cromo eu tenho? Isso é um teste, por acaso? Nós conhecemos muito bem com quem nós trabalha. Nós sabe dos anjos. Você, nós não sabe. Quero falar com a Brigitte. Ela tá por aqui? Não. O shopping na intersecção. De lá, vá pra rua Sugar que tem ali perto. Pergunta pelo Placid. Ele vai te passar os detalhes. Passou, tu t'en connais toujours fait. J'ai pas fait aucun sens pour ces licognards. Just done. J'ai pas fait aucun sens pour ces licognards. Just done. Muito bagulho. Você vende mesmo carne por aqui? Sério mesmo? Ou actuellement le hache cake? Que ça l'appelle là? La PC est bien intelligent, lui semble. Tô procurando o Placid. Placid. Garde ici là. Do do ti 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 maman. C'est où même? Continuez. Do do. Placid, garde là. C'est où pas do do crabe la va manger. Maman ou pas là, les Você é o Placid? Quero falar com a sua chefe. Que só voulez? Vender ave doméstica ainda não é ilegal aqui? Há 6 anos diziam que elas tinham uma praga. Agora, do nada, tudo certo? Não é pra vender. O que tu quer? Quero falar com a Brigitte. Eles te mandaram pra mim. E você vai me falar mais do trampo? Sim, mas não aqui. Vamos lá. Onde a gente vai? Pacífica, o cúmulo das controvérsias. Uma cidade dentro da cidade. Tu não dei, ó! Sepan! Por aqui! Tu não é na vila! Tu é pacífica! Bem-vinda, Pacífica. Tu conhece bem Pacífica? Nem. A galera daqui não recebe muito bem gente de fora. Já foi uma cidade onde os gravata queimavam o zerdinho. Um ciclo infinito. Corpo alimenta gado. Gado cospe dinheiro de volta. Os brinquedos aqui são financiados por corpo. Nós queremos ir para o GIM. O Grand Imperial Mald. O maior templo de ganância de Pacífico e o mais feio. Nunca terminaram. Até semana passada estava abandonado, vazio. Mas agora? Cheio de animais. Fizeram um ninho. Que etapa? Deuxième. Ei, Placid! Onde está o teu pilot?
Da mo pra vini pita. C'est que ça. Lovely. Tant. Roerta. Merci, petite. Oh. Oh, pas de besoin. Rien l'autre qui doit aller plus mal. Peter, mais ça pour nous. Pas prendre un nom pour Yon. Merci. Vamos, tomo perto. Pacho Tria. Mais où t'es dit? Pita, Emily, mais pas plus. Tu já tratou com animal? Uhum, algumas vezes. Tu quer tirar os animais do Jim? Extinção? Me contratou pra isso. Tu já vai entender tudo. Tipo, nem faz sentido eles estarem aqui. No meio de Pacífica, sem reforço, isolados. É seu território. Porra, nem polícia patrulha por aqui. Aham. Estão querendo te provocar? Pra fazer alguma merda? Eles não saem do GIM. E são quantas cabeças, mais ou menos? 30, talvez mais. Menina, vamos conversar. Senta. Quando eu falo com a Brigitte? Faz o trampo primeiro. Que merda! Podia me falar que merda você quer fazer primeiro. Você tem o trampo. Faz o que eu mandar. Então, pluga! Agora! Senão o quê? Tem uma fila de voluntário, é? Vê. Reta final, quase lá, não caga a porra toda. Perdi a paciência. Porra, vamos ver então. Pelo menos ele não vai falar até sair sangue do teu ouvido. Evelyn Parker. Lembra alguém? Não é dos nossos. Já trabalhou pra você uma vez. Eu já tô vendo que não vamos virar melhores amigos. Sem química. Eu sobrevivo. Que tal enviar seus capangas pro Jim? Nós não faz assim. E isso tem dado certo pra você? Até que sim, mais certo que errado. Te chamando como? É o Victor? Vocês dois conhecem? Não, nem precisa. Que hardware de merda! Troca! Ah, agora você é mecânico também? Isso é relevante? Ou só pra me assustar? Preciso que tu consiga. Preciso saber. Esse chip, sem assinatura. Que isso? Além disso, tá tudo certo? Problema de rede neural, pico de cortes, essas porra. Isso estraga o negócio? Eu te perguntei do chip. Tô aqui por causa do chip. Quero falar com a Brigitte. Isso tudo não parece familiar? E deveria, você acha? Levei uma bala no coco. Não funciona mais. É isso. Você não perguntou da minha experiência, do que posso fazer. Nós não é corpo, nem oferece carreira. Você só faz uma coisa bem simples. Eu faço o quê depois de entrar? O furgão. Vinte, 35, 07. 3 segundos antes e... Puf! Não esquece de saber de onde é que vem o furgão. Você que grava tudo isso aí? Uhum. Sinal de câmera, satélite e corpo. Nós captura tudo. Mas dentro do Jim, bosta nenhuma, né? O furgão é trabalho personalizado.
E tu não sabe disso? Ai, eu tô tentando entender o que é que tá pegando. Tecnologia avançada. Não é coisa de cabeça oca. Eles estão de olho. Não sei o que é, mas é importante. Rashid, Batman quer lhe apressar no corre. Vem me pôr lá. A hora do intervalo? Acho que estão precisando de você. Eles vão se virar. Se concentra. Os animais nem são o foco aqui, né? Alguém precisava de músculo de aluguel. Alguém com um furgão cheirando a trilha-rede. É aí que eu entro pra saber quem é? Primeiro pelo furgão. Esconde dos olhos tudo. Vê só a situação. Nós agora desocorremos com a nossa sub-rede. Hã? Pra quê? Tu ser meu receptáculo. Com a coelha, eu vi o que tu enxerga. Escuta o que tu ouve. Eu vou te guiar pelo GM. Outra voz na sua cabeça. Bem o que o mecânico receitou. A gente sabe quem é o Trilha? O que que ele quer? É o que tu vai descobrir. Você quer ficar me vigiando? Quanta confiança. Tá. Do que mais eu preciso saber? Encontra meu povo no shopping. Eles vão te mostrar como entrar no monstro. A grana. De quanto a gente tá falando? E como é que eu vou receber? O Enes disse que tu não quer grana. Tu tá nessa por problema. Resolve GIM pra nós. Brigitte resolve pra tu. Até eu descobrir que você quer que eu banque a isca no território inimigo. Significa que a minha grana já era. Nós vai ver. Sem promessa. Entendi. Eu faço isso e aí você me põe cara a cara com a Brigitte. Sim. Soti, no fim do salão. Desce, meu povo vai deixar tu passar. Nós terminamos. Vocês não curtem gente estranha por aqui, né? Gente como tu chama atenção. Ou seja, é bom ficar de olho, né? Bem por aí. Brigitte sabe que a gente vai se encontrar? Ou você ficou guardando tudo pra você? Já falei, tu vai falar com o chefinho quando chegar a hora. Então, por que garotos voodoos? Até parece que vocês acreditam nisso. Pergunta pra quem chama nós assim. Então vocês se chamam de outra coisa entre si? Beleza. Vai me deixar no vácuo, né? Tranquilo. Esse povo é meu. Fala com eles. O que é ver? Eles sabem que vocês estão vigiando? Esse lugar é nosso. Nossa casa. Nós não precisa ser fantasma aqui. Você que tem que ser fantasma, silenciosa, invisível. Sabe como entra? Me falaram que vocês sabem. Sim, na garagem, lá atrás. Mas, silêncio, viu? Aconteceu alguma coisa interessante lá? Desde que nós veio, só silêncio. Ninguém entrou nem saiu? Bom, eles saíram para fazer compra. Só de butuca.
furgão. Dá uma olhada. Tá, beleza. Câmera no corredor. Tenta evitar. E ela funciona? Tu falou que o lugar tá largado há anos. Agora não tá. Os animais arrumou a câmera. Peraí. Quem você acha? O trilha que nos quer tentou te invadir. O cai que nos te deu, tá tudo bem agora. Então, ele sabe que eu tô aqui. Ações mandou pra...
eles a silêncio. Presta atenção! O que tá acontecendo? Tu vai ter companhia! Escaneia! Tá ruim? Sim? Ela deve ter roubado teu fraco! Meus marombas já estão atrás do rato! Tô vendo o furgão. Beleza, no furgão. Mas nenhum sinal do trilho. Enxerga o que tu vê. Fecha a boca. Abre a interface com o furgão. Enquanto tu tá aqui, pode me contar o que a gente tá vendo? Fluxograma de dados da Pacífica. Tô atrás da Agüê. Quem tá atrás? Netvatch, estão sempre tentando fuder a gente.
O que eles estão procurando? Fortes de dados internos. Se invadirem a Akai, tomam a água e toda a rede. Uma volta para a época negra do Batmos. Mas você deve ter, sei lá, espreita redes, códigos espelhados. Oui, que eles também querem. Foi brabo, então? Não sei quantos dados eles pegaram, mas o mapa não está completo. Eles não têm validação de fonte. Tá, e o que eu tenho que fazer? Acha o agente. Agora é fácil encontrar. Olha pro mapa. Ele está no cinema. Não se mete. Essa luta não é sua. Ned! Hã? Passei de o quê? Fomos cortado. Expulso! O Trilha sabe que tu tá aqui. Caça ele. Não dá pra fretar ele pela rede? Ele deve estar plugado no furgão. Não dá pra invadir. Tu tem que encontrar e enfrentar. Tá. Quando encontrar o cara, eu faço o quê? Eu te falo. O agente tá tentando te deixar de fora. Os animais já vão chegar. Mas... Pelo vão do elevador pra chegar no lobby, lado esquerdo. Ninguém vai te ver. Aí, vida não, hein? Invade ele. Nós precisamos acessar os dados, entendeu? Você tem que... Placide?
calma. Relaxa. O que fez? Agora dá pra gente conversar a sós. Só ferrei com a conexão com o resto de Pacífica. Consegui tempo pra gente. Você tentou me apagar agora, hein? E quer conversar? Apagar? Não, só desencorajar. Mas parece que eu te subestimei. Tá, chega de enrolação nessa porra. Desembucha. Quem é você? Bryce Mosley, agente especial da Netwatch. Vamos conversar? Você tava com o Spectre, não é? Ele viu e ouviu o que fez. Seguiu as ordens dele. Eu não sei quantos garotos voodoo estão te pagando, mas a gente paga mais. Tá querendo me comprar, é? Nada disso. É mais uma contraproposta. Não tenta a sorte com os garotos. Integridade profissional não é o forte dessa galera aí, não. Eles estão em Night City há, sei lá, 50 anos e ainda continuam com a mentalidade tribal. A desconfiança com gente estranha é lendária. Não quero. O trampo não é por grana. Só quero ficar cara a cara com a Mama Brigitte, a chefona dos voodoos. A Brigitte e o cãozinho dela, o T-Neptune, estão congelados há dias já, desde que fechamos a sub-rede com Kai. E você? Bom, veio aqui pra libertar eles. Sabe por que não te contaram isso tudo? Porque tu é Hanyon. É como eles chamam a galera de fora pra serviço especial, pano de chão. Quando não precisarem mais de você, vai ser o seu fim. Acontece com todo Hanyon. Você tá com a Brigitte? Como conseguiu essa façanha? Quando tomamos o shopping, era óbvio que os voodoos mandariam os trilhas. O Team Neptune foi o primeiro pra ver o que tava pegando. Quando a gente travou ele, a Brigitte veio atrás, usando ele pra se proteger. Foi mais difícil com ela, mas acabou rodando também. Você tá de caô. Tá aí todo emparedado, encurralado e não consegue desviar da bala. Eu não vejo motivo pra nenhum de nós dois sair daqui com vida. Ah, é? Quer o melhor pra mim? Agora, altruísmo faz parte do lema da Netwatch. A gente vai se dar melhor junto do que você com os garotos voodoos. Tá, você quer soltar a Brigitte. Você não vai ter o que conversar com ela se morrer. Você tem prova do que tá falando? Dos voodoos estarem armando pra mim? Se tão, já armaram desde quando você deu acesso ao seu link. Passaram o espectro, um vírus. Até parece que o cara tava lá. Ele tá de sacanagem. Até dá pena. Eu pedi provas. E eu saberia disso. É mesmo? Bom, então dá uma olhada. Faz um diagnóstico do sistema. Tá bom. E aí? Nada fora do lugar, nadinha de... Faz de novo. E depois compara com o primeiro teste. Idêntico, não é? Uhum. Porque não é de verdade, é uma cópia. Qual é a sua rixa com os voodoos? Tem noção de quantos ataques por trás da Barreira Negra nós neutralizamos ano passado? Quer que eu adivinhe? Então não sabe. Ninguém em Night City sabe, além de nós. E ninguém quer saber também. As pessoas acham que é só uma grande muralha que vai proteger a humanidade para sempre. Só que no caso, é um saco de lixo rasgado, colado numa janela quebrada. E os voodoos não param de esburacar a parada nem fudendo. A Brigitte e o outro cara, o Neptune. Como eles estão? Estão ativos. Então os voodoos devem estar mantendo eles vivos do lado de lá. Mas isso não vai durar muito. Não tem como. Então, no caso, a Brigitte e o T são menos úteis pra gente. Tentei usar a interface pra entrar na sub-rede dos voodoos, mas a Brigitte foi bem teimosa. Ela conseguiu derrubar umas partes do sistema antes de prendermos ela. Sentiu o gosto do próprio remédio? A coleta de dados.
Por que você tá atrás dos trilhas de Pacífica? É o trampo. É a Rezoagüe. Não pode existir uma rede independente onde você não é bem-vindo pra proteger e servir, né? Não existe isso de rede independente. Se os garotos Vodus invadirem a Barreira Negra, tá todo mundo fodido, de um jeito ou de outro. Eu vou seguir com o meu plano. Ver. Você tá bem? Só um segundo. Tu tava que nem ele, agorinha. Valeu. Não te perguntei. O que que houve? O Netlist estava certo. Os Vodus estavam de sacanagem. Assim que tu deu acesso à rede da Network, tostaram os agentes todos. E você? E por que o meu cérebro não virou uma geleca quente? Sei lá, tomou vergonha na cara? Tá cheio de moral? Não vou deixar essa merda assim. Porra, tomara que não. Esses noiados te fizeram de kamikaze. Quem aceita trabalho dos fanáticos dos garotos vudus? Aqui, ó, o Placide só tá te usando. Por que ninguém liga pra você, porra? Você falou isso com uma naturalidade até estranha. Bom, você meio que tá na merda agora. Mas eu acho que ainda tem uns dias bons. Nossa, valeu. Acho que tá na hora de bater de frente com o nosso querido Placide. Vai pro Barry. Arrombado rabugento. Tomara que gostem de surpresas. Vagabond Larry. Cravivan. Tu quer falar com Placide? Tu quer isso? Bom, por que posso levar-te? Eu me viro. Tá bom. Placide, nous avons problème. Lui toujours vivant. Nda con command. Lui ka con zombie. La pavinso con uyeya. Tu voltou? Como? Como tu conseguiu? Esse é o outro cara que tu mandou pra gente? Acho que ele foi pra vala. Você conseguiu sair do Jim com o quê? Um vírus? Um pulso teleguiado? Eu vi antes do meu disjuntor desarmar. Vocês chacinaram os agentes da Netwatch na matriz do Mosley. Chamam de Kivali Lingier. Aquele que devora a luz. 10 agentes Netivate engoliram, destruiu matriz e sistema. Mas tu não. Você vomitou a luz de volta. Parece que você cagou no pau. O que que a Brigitte ganha com isso? É assim, nós temos que ir pra baixo. Isso não acabou. A Netivate vai voltar. Tu não vai levar ela pra cripta, né? Ela é reunião. Nada demais. Tu viu ele entrar? Eu vi, sim. Sorte, Gônia. Fé tu, Monsorte.
Você deve ser a Brigitte. Boa mulher, difícil de achar. Tu tem algo pra mim? Você sabe do biochip, não sabe? Sim, preciso verificar a integridade. O quanto você sabe com a minha leitura? Mais do que o Placid, com certeza. Reconheceu o biochip porque você está atrás dele. Precisamos te examinar. Se você sobreviveu no GIM, é por causa do chip. Devia ter pensado nisso antes de tentar me matar. Se eu estivesse lá, não deixaria o chip em perigo. Se estiver em boas condições, oferecemos um preço justo. Talvez mais, Pila. Taxa emocional. O biochip não tá à venda. E você não vai arrancar de mim. A situação já tava uma merda antes de eu chegar no gym. Não tá funcionando? Não tão ruim. O problema é que ninguém consegue arrancar isso sem arriscar a minha vida. Como você comandou todo o lance do roubo, imaginei que soubesse como ajudar. Como tu sabe disso? Como tu achou a gente? Evelyn Parker. Conhece esse nome? Ah, a boneca. A puta. Tu nos achou porque ela te trouxe até nós. Ela provou não ser tão inútil, afinal. Escuta, você pode me ajudar ou não? Sim, claro, mas não aqui. Nós vamos para a cripta, onde tu vai dar acesso do chip para nós. Depois de conseguir os dados, nós faz o que puder para ajudar tu. Sério, já não fiz o suficiente para você. Não tem outro jeito. Pra tirar, nós precisamos examinar. Porque vai perder tudo se fizer merda? Por isso? Eu prometi, nós vai ajudar. Então, depois de você.